Tiago, o que que eu faço para mais clientes descobrirem que eu existo? Existe um negocinho chamado aquisição. Essa é uma disciplina que tem que ter dentro da tua empresa. Preferencialmente, dentro de um modelo de evolução, você tem que ter um head de aquisição. Qual que é a função do head de aquisição? Fazer com que mais pessoas descubram que a tua empresa existe. Para que a gente faça isso, tem um negocinho chamado canal. Eu tenho que achar os canais que eu vou explorar e que são mais eficientes para atrair a atenção de potenciais clientes. Para mim, o canal, ele é igualzinho uma estrada. Por quê? Porque leva o ponto A ao ponto B. E qual que é o nosso grande desafio? Achar uma estrada que eu consiga ir mais rápido. Onde que você vai mais rápido? Na Marginal Tietê, às 18 horas, ou na BR-101, às 4 horas da manhã? Por quê? Que tá cada vez mais caro o lead, porque tá todo mundo usando o mesmo canal, tá todo mundo se comunicando da mesma forma, tá todo mundo com o mesmo criativo. Já viu que você vai no Instagram, aí você vai passando assim, você não consegue diferenciar de quem é o criativo, parece que é a mesma pessoa falando com a cara diferente, a mesma coisa. É isso, o teu cliente tá vendo a mesma coisa teu. Então assim, se eu usar o canal que tá todo mundo usando, o que que vai acontecer? Quando você pega a Tietê 18 horas, vou mais devagar, vou gastar mais combustível, vou levar mais tempo para chegar onde eu gostaria e vou ser menos eficiente. Qual que é o grande objetivo da otimização de canal? Achar vias de acesso ao meu cliente onde eu vou sozinho. Agora você imagina, você gastar um quarto do que você gasta hoje para atrair os seus clientes e converter 2, 3, 4, 5 vezes mais. Esse é o jogo. No meio, para eu conseguir melhorar a conversão, eu tenho um negocinho chamado ativação. Vendas poderia ser substituído por ensinar. Vender é um processo educacional. Você vai pegar alguém que não sabe que precisa do teu produto ou do teu serviço, você não sabe que precisa de telecom, e vai mostrar que a vida dela pode ser muito melhor. Luiz. Quais são os desafios para aumentar a taxa de conversão? Primeiro, nutrir. Por quê? As pessoas que não compram, as pessoas que não tomam decisão, é porque elas não têm o nível de consciência necessário para entender o quanto que a vida dela está ruim nesse momento e o quanto que você pode mudar ela. Segundo, eu preciso educar. Fazer com que ela amplie a compreensão sobre os problemas e as necessidades que ela tem. E por último, eu preciso converter. Porque eu preciso ter informações que vão me mostrando que essa pessoa está descendo e está se tornando mais consciente. É essa métrica que me mostra se está no momento certo ou errado de abordar. E esse processo é muito parecido com o processo de plantar. Quando você planta a cenoura tem um tempo de maturação. E o que acontece? Se você colher a cenoura cedo demais, ela vai estar pequena e menos saborosa. O que eu preciso conseguir? Ter esse equilíbrio, tá? Entre nutrir e preparar as pessoas no time certo para que elas possam comprar. Por último, receita, né? A última maneira de aumentar vendas. Como é que eu torno o meu comercial mais eficiente? Primeiro, aumentar ticket médio. Então o Otávio, que está aí no fundo, da GoToSell, primeira coisa, quando ele entrou pro High Growth, que eu bati. Tá? A GoToSell é um software, tá? Para construção de lista. O que que o Otávio fez? Olhou pro mercado dele. Viu que todo mundo cobrava 500, 600 reais. Aí ele falou o quê? Vou ter um produto que cobra 500, 600 reais. Eu falei, não. Porque todos vocês estão dispostos a pagar mais caro para ter mais atenção do que usar um software que você paga pouco e você não consegue extrair valor. 500 reais é caro ou barato? Não sei. Não sei o retorno que me dá. 5 mil reais é caro ou barato? Não sei. Não sei o retorno que me dá. Deixa eu te contar um negocinho que eu falei pro Otávio, mudou o jogo dele. Mercado de outbound, prospecção de clientes. 70% do trabalho de um SDR é construindo lista. E o que que acontece? É difícil construir lista, porque a informação não está disponível. Só que, se eu pego uma pessoa que não sabe construir lista, se eu pego uma pessoa que não sabe operar a ferramenta, faço a lista e entrego para alguém prospectar e os dados estão errados, o telefone não está certo, a empresa não tem o perfil de compra, custa muito mais caro prospectar com um dado errado do que ter um time profissional construindo lista. Quem aí gostaria de ter uma empresa construindo lista para vocês, independente de quanto custa, e entregando dados de contato das empresas que você gostaria de vender? Levanta a mão só para eu ver. Aí, Otávio. Então, gente, o seu cliente sempre vai estar disposto a pagar mais caro para ter mais resultado. Então, em vez de você tentar competir por preço, vou cobrar menos, mano, intensifica o seu contato. A gente conta uma historinha, principalmente o pessoal de tecnologia, que o negócio é ser escalável, que o negócio é ser self-service. Aí você vai ver, a maior parte das startups que andam de lado, elas não andam de lado por causa da aquisição, elas andam de lado por causa da retenção. Elas entregam um produto que as pessoas não sabem utilizar, que as pessoas utilizam errado, que não tem resultado e no final ainda fala mal de você. Então, em vez de você ir para essa ilusão da escala, velho, se concentra em entregar muito valor. Porque quanto mais valor eu cobro, maior vai ser meu ticket médio. Quanto mais valor eu entrego, mais casos de sucesso eu tenho. Quanto mais casos de sucesso eu tenho, melhor vai ser minha taxa de conversão, menor vai ser o meu ciclo de venda, maior vai ser a minha eficiência comercial. Então, assim, competir por preço, pior lugar que você pode se posicionar no mundo, porque sempre vai ter um incompetente disposto a prestar um serviço pior, cobrando menos do que você e destruindo o seu mercado. Então, assim, não vai para esse jogo. E detalhe, né? Baixo ticket, baixa margem, muitas vezes significa trabalhar de graça. E não queira trabalhar de graça. O que que me separa de uma taxa de conversão, em vez de ser 2%, ser uma taxa de 40%. Esse negocinho aqui. O que é máquina de vendas? É projetar o teu processo comercial ao redor do teu cliente. Então, todo cliente está tentando resolver um problema. E ele tem uma etapa que é o início, comecei a navegar, até a etapa final, que ele compra. Ao longo do caminho, ele primeiro identifica que ele possui um problema. Ninguém contrata um arquiteto, ninguém contrata um curso profissionalizante, ninguém contrata internet, se não estiver insatisfeito com a situação atual. Ah, eu quero ganhar mais, eu quero crescer profissionalmente, curso profissionalizante. Eu quero ter uma internet melhor, vou atrás de uma outra. Então, tudo começa por um problema. Provavelmente o cliente do Luiz chega um dia para trabalhar, né, ou chega um dia em casa, vai querer ver lá o último episódio do Game of Thrones, aí liga, não tem internet, né? Nesse momento, ele percebeu que ele tem um problema. O que ele vai? Celular e começa a buscar internets que atendem a sua região. Nesse momento, eu começo a buscar caminhos de solução. Então, eu quero trocar minha internet que não funciona, preciso achar alguém que tenha uma internet que atenda a minha região. Quando eu vejo que existem 3 empresas, eu vou começar a coletar requisitos. Plano, velocidade, garantia, latência, ticket, quanto cobra, suporte, Reclame Aqui. O que eu faço? Coleto informações para tomar uma decisão. Última etapa, seleciono fornecedor. O que eu vou fazer? Vou criar uma lista de todo mundo que eu pesquisei e vou decidir no que faz mais sentido. Não necessariamente será o mais barato. E a maior parte das vendas que você não perde por conta de preço, nem por conta de concorrentes. De todo mundo que você fala, 70% dos teus clientes não compram por causa dessa etapa aqui. Por quê, gente? Comprar, se mudar, internet, curso, qualquer coisa, significa em se acostumar novamente. Preciso me acostumar com uma nova realidade. E o que aconteceu? Ele não percebeu que o problema dele é tão grande ao ponto de justificar o esforço necessário. Você perde muito mais para a indecisão do que para a concorrência. Então, quem é o teu grande adversário? Você. Porque você não está gastando a energia que deveria para fazer o cliente perceber a situação que ele se encontra. Vamos pensar num negócio. Cigarro. Cientificamente comprovado que fumar cigarro dá câncer, certo? Na caixinha do cigarro vem: não existe consumo seguro dessa substância e possui elementos químicos que causam câncer. Só que mesmo assim as pessoas fumam. Por que as pessoas fumam? Quando eu fumo cigarro, né, eu vou lá, libero a nicotina, meu cérebro é gostosinho e tal. Eu tenho o prazer imediato de fumar, mas eu não tenho a consequência negativa imediata, porque o câncer só tá lá no futuro, né? E ninguém sabe quanto cigarro você tá do câncer, né? Mas você sabe que se você continuar, você vai ter um problema. Por que as pessoas continuam fumando? Porque elas atribuem a consequência negativa ao futuro. Por que o teu cliente não comprou? Porque, cara, a internet caiu, mas no dia seguinte voltou. É uma merda. É, mas pô, vou ter que te ligar, vai dar um trabalho, vou ter que cancelar. Então, o que ele viu? Ele não viu uma consequência ou um custo relevante o suficiente que justifique a mudança. Qual que é o nosso grande desafio? E aí, por que tem esse conflito e só 1% consegue crescer? Todos os vendedores são treinados para fazer isso aqui, ó, e aqui. Só que a maioria das pessoas está na etapa lá do início. Se você for para qualquer empresa, o vendedor é treinado para 2 coisas: apresentar produto e fazer proposta. Ponto final. Fazer o cliente perceber que tem um problema, pouquíssimos são treinados para isso. E não adianta. Todas as vendas são perdidas aqui e não lá. Porque a galera que tá mais avançada é fácil. E aí vem a indicação. O que acontece com a indicação, gente? A indicação, ela é uma prisão, tá? É a indicação que faz as empresas serem pequenas. Por quê? Porque a indicação, ela te conta uma historinha de que você não precisa aprender a vender. Como é que chega um cliente de indicação? Primeiro, ele escutou de alguém que ele gosta ou que ele confia que o seu produto é bom. Segundo, ele tá com uma dor latente. Provavelmente, ou ele tá explorando a solução ou definindo requisitos. A maior insegurança que a gente tem de contratar um fornecedor é: esse fornecedor fala a verdade ou ele mente? Mas como foi um amigo ou alguém importante pra ele que te recomendou, ele já tirou essa objeção. Pô, se meu amigo tá usando, tá tendo resultado, deve ser bom. Chega pra falar com o teu vendedor, qual que é o esforço? Zero. E aí o que acontece? Você se conta 2 historinhas. Primeira história é: meu produto é tão bom que eu não preciso de marketing. Olha que merda. Tem que ser o oposto, cara. Meu produto é tão bom que se eu botar marketing, eu viro a Apple, irmão. Acabou. Quando é que você fica bom de boxe? Quando você luta contra o Mike Tyson ou contra a velhinha que tá tentando atravessar a rua? Você vai preso se você der um soco com a luva de boxe na velhinha. Só que você derruba ela com facilidade. A indicação é uma velhinha atravessando a rua, né? E o teu vendedor tá lá com uma luva de boxe. Ele não precisa nem fazer esforço. Se ele fizer um movimento, a velhinha, pum, já cai. O que acontece? Você tá treinando errado o teu time. Você tá olhando para um tipo de venda que é boa, eu quero indicação, mas que não é controlável, que não escala e que não traz resultado. E que ainda te passa uma mensagem errada e treina mal o teu time.